Gente, bom dia. Estou aqui no Rio Grande do Norte mostrando para vocês uma coisa que eu nunca vi na minha vida. Nunca vi, gente, coisa mais linda, um pé de algodão. Olha aqui, gente, que coisa mais linda. Olha aqui, olha o pé de algodão. Olha aqui. Deixa eu mostrar para vocês aqui a folhinha. Olha, é uma flor que ele dá. Olha aqui. Aqui é um botãozinho que ele tá verde. Aí quando ele vai secando, ele fica essa coisa que parece uma pluma. Olha aqui, gente, que árvore. Parece aquelas árvores de Natal que a gente põe algodão. Gente, é muito lindo. Olha que experiência linda. Para vocês que nunca viram, não conhecem um pé de algodão. Olha aqui, gente, na beira da estrada, olha aqui. Olha, estamos na beira da estrada. E esse pé de algodão, olha aqui. Coisa mais. O vento bate, ele sai caindo. Sai... Olha que fica no chão, cheio aqui no chão. É uma árvorezinha, gente, pé de algodão. Muito lindo. Para vocês que não conhecem, às vezes, eu vou comprar algodão. Nem imagina que algodão é ter um pé de algodão. Bem, eu nunca vi, né, gente? Então, estou mostrando para vocês também quem nunca viu que é um pé de algodão. Que árvorezinha linda. E ela, quando está aberta, gente, parece cheia de uma nuvem, umas flores. Olha só de longe como que fica. Então, gente, esse é mais um canal Terapia do Lar com Nelia Medeiros, mostrando para vocês o que é um pé de algodão, né? Algodão, vou comprar uma toalha de algodão, lençol de algodão, a gente não imagina, é tão caro. Mas você imagina, gente, a quantidade de algodão que tem que ser para usar um lençol de algodão. 100% algodão, olha aqui. É isso aqui, gente, lençol 100% algodão, é isso aqui, ó. De onde é feito, que natureza, né, gente? Aqui dentro também, deixa eu mostrar para vocês aqui um, deixa eu pegar aqui. Deixa eu pegar para vocês verem aqui. Olha que lindo, gente, olha. Aqui é a semente dele, aqui. Aí você tira a semente, você pega, para você pode usar para pintar unha aqui, para limpar. Vou até levar um pouco para minha casa, olha. Que show, né, gente? Tá bom, gente? Beijinhos e até a próxima, tipo, canal Terapia do Lar com Nelia Medeiros com vocês, tá bom?